Por causa do horário, nós precisamos aí invocar o artigo 104, prorrogando a sessão até o fim da ordem do dia. Passamos ao registro dos votos para a prorrogação da sessão até o final da ordem do dia. Vereador Bressan. Voto sim, senhor presidente. Sim, vereador Bortola. Voto sim, senhor presidente. Sim, vereador Camilis. Sim, senhor presidente. Sim, vereador Xuxa. Sim, senhor presidente. Sim, vereadora Denise. Voto sim, senhor presidente. Sim, vereadora Estela. Voto sim, senhor sim, presidente. Sim, vereador Felipe. Felipe. Voto sim. Sim, vereador Fiuza. Sim. Sim, vereadora Gladys. Voto sim. Sim, vereador Juliano. Voto sim, senhor presidente. Sim, vereador Lucas. Voto sim. Sim, vereadora Marisol está na casa. Marcon. Sim. Sim, vereador Cadore. Voto sim. Vereador Rafael Bueno. Voto sim, presidente. Vereador Renato Oliveira. Voto sim, presidente. Vereador Ricardo Daneluz. Sim. Sim, vereador Sandro. Sim, senhor presidente. Sim, vereador Scalco. Sim, senhor presidente. Sim, vereador Ratatiane. Sim, senhor sim, presidente. Vereador Petrini. Sim, presidente. Sim, aprovado. Voto sim, senhor presidente. José D'Ambrosio votou sim. Aprovado por unanimidade, prorrogação da ordem do dia até o final. Com a palavra para declarar voto, vereador Rafael Bueno. Senhor presidente, eu quero parabenizar o secretário Dornelles, né, junto com o diretor da Secretaria de Mar Santa Catarina, e a toda a equipe de governo que se debruçou nesse projeto que nós estamos aprovando, e também do seguinte, porque nós, vereadores que estávamos na legislatura passada, e aqui eu quero fazer uma referência ao vereador Flávio Cassina, na época, que também, por ser um empresário e ouvir diversas pessoas, né, e também empresários que clamavam pelo Refis Caxias, né, nós, por diversas vezes, falamos esse tema na Câmara de Vereadores, mas a gente falava em vão, né? E o Refis Caxias, ele nunca pode ser votado em ano eleitoral, né? Um ano sim e um ano não. Porém, como o vereador Felipe já abordou, nós não tivemos êxito no nosso pleito de um Refis Caxias. Aqui, entre pagar o IPTU, comprar o remédio, comprar as fraldas, né, e o alimento, com certeza muitas famílias, principalmente as mais carentes, né, e as famílias que perderam seus empregos, vão optar por deixar o IPTU para outro momento. E aí, acaba entrando para a inadimplência do município. Eu fiz um pedido de informações, chegou agora no dia 1º de março, sobre a questão dos inadimplentes na nossa cidade. Os maiores devedores, tanto de pessoa jurídica e tanto de pessoa física. E dizer a quem nos assiste, os grandes caloteiros do município de Caxias do Sul, tanto empresários e tanto pessoas físicas, podendo ter 10 refis, eles nunca vão pagar. Agora, aquelas pessoas e os empresários que não puderam honrar com seus débitos, né, com as suas dívidas, de um ano, dois, três anos, com certeza esse Refis Caxias vai fazer grande diferença. Nós temos hoje cerca de 730 milhões de reais em dívidas, as pessoas que estão devendo para o município de Caxias do Sul. Com certeza que esse Refis Caxias, pelo que o Dornelles apontou, nosso secretário da Receita, aproximadamente 200 e poucos milhões nós poderemos obter com o Refis Caxias. Quantas UBSs, quantas reformas em escolas, quantas pavimentações comunitárias, quantas melhorias nas praças e parques da nossa cidade nós poderemos ter com esse valor aqui, que será obtido através do Refis Caxias. Então eu peço, com o meu voto sim, que a comunicação da prefeitura possa chegar a todas as pessoas e aos empresários, a aprovação desse projeto e as datas para as pessoas procurarem quitar esses débitos, seja no jornal, na rádio, na TV, divulgação. Esse é o importante para todas as pessoas terem acesso. Parabéns ao prefeito Odiló e a toda a equipe por estarmos votando hoje esse projeto. Obrigado, presidente.